Olá, galera, Juliana Vital aqui no Tour da Vital Intercâmbios pela Austrália. Tô de volta em Sydney, tá? E eu quero dar uma dica para vocês que estão pensando em vir aqui pra Austrália e não estão a fim de ficar em host family, que é a casa de família, tá? Eu acabei de gravar aqui todas as dependências desse hostel, que é o YHA Australia. Eles têm 80 hostels, tá? Por toda a Austrália. Você pode fazer uma carteirinha que tem 10% de desconto também. Você pode usar esse hostel em qualquer lugar do mundo. Eu já fiquei em vários. E eu já fiquei em Boston, já fiquei em Chicago. E agora eu tô ficando aqui na Austrália. A gente ficou em todo o nosso tour. Nós ficamos algumas vezes em hotel e algumas vezes por questão de localização nesse hostel, tá? Em quarto duplo, eu e o Júnior. E assim, falando em estrutura, é completa, incrível, tem máquina de lavar, secadora, os quartos são super confortáveis, as camas limpas, super confortável, tem uma cozinha maravilhosa lá embaixo, onde eles têm uns freezers e eles te dão uma caixa, então o supermercado é aqui do lado, tá? Eu tô aqui do lado da Central Station, em Sydney, tem um supermercado a 5 minutinhos caminhando, então você pode ir lá, comprar tudo o que você quer, coloca na sua caixinha, coloca o seu nome e coloca no freezer. Então essa aqui é uma dica para quem quer ficar centralizado, barulhenta, pessoal barulhenta, para quem quer ficar super centralizado aqui no centro de Sydney, caminhando até as escolas, tá dando uma média ali, aqui até a Ability são 3 minutos caminhando, até as escolas ali do centro, 10 minutos no máximo, 15 minutos. Então para quem não quer ficar na casa de família, que fica mais afastado, 40 minutos de transporte público, essa aqui é uma excelente ideia, tá bom? É uma área que o pessoal se encontra no final da tarde também, muito legal para fazer amigos, e aqui você vai encontrar pessoas do mundo inteiro. E todos os dias o hostel promove uma atividade diferente, tem uma churrasqueira lá fora, então tem churrasco, tem passeio, tem pub crawl, tem várias atividades, tem um cinema ali no fundo, então eu vi bastante gente no final da tarde que se reúne ali para tomar uma cerveja e se jogar ali nos puffs que são bem confortáveis para assistir um filme. Então se você vem sozinho, pode ficar tranquilo, a gente já fez parceria, vai ser um quarto de 4 camas. Pode vir, pode ficar no hostel, você não vai se arrepender. Até a próxima!